Fala galera, beleza? Hoje eu vou estar fazendo um videozinho aí. Tô filmando a roda do carro pra falar um possível defeito que pode acontecer no teu carro, que tu pode pensar que é um rolamento roncando. Por exemplo, tu tá andando a uns 70, 80 por hora e começa a fazer aquele zunido dentro do carro. Parece barulho típico de rolamento. E às vezes não pode ser. Às vezes pode ser a porca da homocinética. A porca da homocinética, dependendo do modelo do carro, ela é travante. Tu só aperta ela e ela trava por conta. Volkswagen, ahn, alguns importados, mas o que eu mais conheço assim é Volkswagen. São assim, tu aperta e ele trava por conta. Já os Fiat, tu aperta e tu tem que dar uma batidinha nele para ele travar. Esses são bem eficientes, mas os da Volkswagen costuma soltar e daí começa a fazer um barulho, parece que é rolamento. Só que assim, quando tu vira para um lado e para o outro, dependendo do lado que tu virar, pode fazer o barulho e dependendo do lado pode não fazer. Aí tu tem que pegar e fazer um teste simples, que é tu andar uns 60 por hora e tentar fazer um zigue-zague assim. Se continuar roncando, é bem provável que seja teu rolamento roncando realmente. E se parar, tu vai na porca e dá um aperto a mais. Para quem gosta de saber o tanto de aperto que vai, cara, em newtons vai cerca de 30 newtons, não, 30 kg força-metro de torque. É bem apertado. 30, 20, depende do modelo do carro. E o meu aqui tá com esse defeito, essa porca aqui é nova. Vou trocar para parar de fazer o barulho, porque eu já apertei ela várias vezes, ela sempre solta. E se tu anda muito tempo com a porca solta, o eixo trabalha torto, um pouquinho torto, sempre ele vai estar forçando torto. Então pode gastar, disparar teu rolamento e fazer roncar o rolamento mais rápido. E um videozinho breve só para dar uma mostradinha, um assunto simples, mostrar aqui. É só soltar ela. Do meu é uma 30. Você estava. Alguns outros modelos, acho que G3 e G4 é um 30 estriado. Aí aquele lá é um pouquinho melhor já. Mas o meu aqui tá roncando, vou ter que trocar, não tem jeito. Eu já apertei várias vezes, não para. Mas é isso aí. Obrigado pessoal, assistir os vídeos, acompanhando. Se inscrevam no canal. Até a próxima dica.